Tudo bem, pessoal? Hoje eu estou com essa TV da Philco, esse modelo aí, ó, PH55A 16DSGW, tela curva 4K. Essa TV já está com a imagem apagada, só áudio. Então, eu já abri a tela dela aqui, ó. Já abri não, já tirei a tela, né? Abri a TV. E olha o tanto de LEDs que tem. Aqui eu já fiz a troca de dois LEDs. Eu testei todos e achei dois LEDs que estavam queimados. Eu troquei este LED aqui e este LED aqui. Se vocês quiserem ver como faz a troca desses LEDs passo a passo, tem um vídeo aí no canal. É só se inscrever e procurar TV Panasonic LED piscando, ok? Mas o que eu vou fazer aqui nesse vídeo é diminuir a tensão que alimenta esses LEDs, porque essa TV não era já para ter queimado LEDs, né? E o certo aqui é trocar todos os LEDs. Então eu vou conversar com o cliente, vou passar um orçamento para trocar apenas esses dois e um orçamento para trocar todos, né? Porque tem uns clientes que eles choram um pouco aí na hora que a gente vai falar o valor do conserto para fazer completo, ok? Aí eu virei a TV de bruço aí e vou ter que colocar aqui, né? Ligar aqui o stand-by para ela poder dar partida. Vou colocar aqui em cima aqui. Conectar. Aí, agora o que eu vou fazer? Aqui é a placa da fonte. Eu vou primeiro medir a tensão aqui que vai para o barramento de LED, né? E aí depois eu vou diminuir essa tensão e ver quanto que foi diminuída. Vai, acendeu. Aí, os LEDs estão todos acesos. Agora é só medir a tensão lá pra ver. Então, o motivo está na escala de 200 volts contínuo. Como já tem alguns segundos que eu liguei a TV, nos primeiros segundos ela dá 175 volts. Aí depois espera um pouco, ela estabiliza e vai para 173,3. E agora eu vou tirar os resistores lá para ver quanto que vai diminuir abaixo dessa tensão. Com a placa da fonte aí no local aí, eu não só tirei, só desconectei da energia, né? É lógico, né? Mas ó, tá montadinha, tá tudo com os parafusos. O que que eu vou fazer? Aqui, ó. Aqui tem uns resistores aqui, ó, tem quatro resistores aqui, ó. Então, cada um desses resistores aqui faz parte da tensão dos LEDs. E ali tem um resistor de, deixa eu ver se dá pra gente ver certinho, mas tem um resistor lá de, o primeiro de 2R8, é um R5, um R0, um R8. Dá um zoom aqui, aí, agora dá pra ver, ó. Então, o primeiro lá perto do diodo, ó, 2R7. O segundo, um R8. Um R8 e um R5. Eu vou levantar o resistor de 2R7 e vou medir se diminuiu um valor até bom. Porque, mesmo que trocar todas essas barras de LED, vai acontecer de não durar o serviço, porque essas televisões elas já saíram de fábrica com defeito, um defeito de queimar LED precocemente, né? Então eu vou no primeiro LED aqui, no primeiro resistor aqui, ó, de 2R7, ó. Só levantei ele lá, tá vendo, ó?
Ele tá levantadinho. Agora eu vou ligar a TV na energia e vou fazer a medição da tensão. Bom, pessoal, vamos pro teste aqui, né? Levantei o resistor de 2R7. Vou ligar aqui, o LED acender. Os LEDs já acenderam. É bom esperar alguns segundos aí que ele vai estabilizando a tensão, né? Dando 168,6. Aí agora ele vai estabilizando a tensão. Pode ver que ele vai caindo. É 168,5. Deu 173,3. Daqui a pouco a tensão vai estabilizar mais um pouco. Ela vai até 168,3. Então diminuiu 5 volts a tensão. Já é bom. 5 volts é muito bom. Aí, ó. Ela cai para 168,3 após alguns segundos. Tava dando 173, 175,3, né? Era isso? Isso. Não, 173,3 estava dando antes, né? Agora 168,3 com o resistor de 2R7 levantado. Diminuiu 5 volts e é isso aí. Os LEDs vão durar mais.